Olá, amores, tudo bem com vocês? Hoje eu estou passando aqui para ensinar para vocês o fuxico, para quem não sabe o fuxico. Então, nós vamos hoje aprender esse fuxico e esse fuxico você pode aplicar, criar peças, fazer várias coisas, tanto os homens como as mulheres, porque como eu venho frisando bastante, chega de preconceito que homem também faz crochê. E lembrando, para quem não conhece, aqueles que acham que sabe tudo, mas não sabe de nada, quem descobriu a origem do crochê foi um homem, o dinamarquês Lins Paludan. Então, bora incentivar, bora deixar de preconceito e sim, bora comigo fazer o fuxico de crochê. Então, vamos lá. Aqui é o fuxico, não tá dando pra ver, porque ele tá pretinho, né? Aí não tá dando pra ver, entendeu? Mas eu vou mostrar pra vocês como é que se faz. E a diferença também. A diferença de um fuxiquinho pro outro, com os mesmos pontos. A diferença do fuxico aqui tá com os mesmos pontos, com a mesma linha, porém a diferença está na espessura da agulha, que esse foi feito com agulha 1,75 e esse foi feito com agulha 2,5. Então, vocês estão vendo? Então, gente, há uma grande diferença quando muda a agulha e quando muda a espessura de linha também. Mesmo sendo a mesma receita, o mesmo gráfico, que muitas das vezes é o mesmo gráfico, mas se mudar a linha ou mudar a agulha, é da diferença de tamanhos. Porém, aqui tá com a mesma linha, com os mesmos pontos, a diferença só está na agulha. Aí fica um maiorzinho, outro menorzinho. Então, simbora fazer o fuxiquinho. Gente, vou fazer com anel mágico, porém, vocês podem começar com 5 correntes. Eu vou fazer com anel mágico, tô ensinando pra vocês com a linha mais grossa, que é Barroco Maxi Color, e a agulha também mais grossa, pra ficar melhor para visualização do fuxico, né? Porque eu geralmente eu gosto de ensinar com a linha mais grossa pra mostrar pra vocês, pra ficar melhor de visualizar. Então, aqui dentro do anel mágico, eu vou colocar 16 pontos altos triplo. 16 pontos alto triplo, eu vou colocar aqui dentro do anel mágico. Começa com 5 correntes. Aqui tá muito calor, gente. 1, 2, 3, 4, 5. Ponto alto triplo, enrola 3 vezes na agulha. Ó, aí, ó. 3 vezes na agulha. E vem aqui. Pra fechar, ó. Esse é o ponto alto triplo. 1, 2, 3. Enrola 3 vezes na agulha. Entra aqui no ponto. Entra aqui no anel mágico e puxa a primeira. Puxa a segunda. Puxa a terceira. E fecha a laçada. Ponto alto. Gente, aqui dentro do anel mágico vai ser 16 pontos altos triplo. 16 pontos altos triplo. Prontinho, gente, aqui, ó, vamos contar os 5 pontos de início, né? As 5 correntinhas já representa um ponto alto triplo. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E vocês também podem contar por aqui por cima, ó. Aqui, ó. 1, 2, 3. Podem contar também por cima que dá certo também. Como eu disse pra vocês, eu fiz aonde
Eu fiz dentro do anel mágico, mas quem botar 6 correntes aí também pode fazer com correntinhas, se não fizer com anel mágico. Aí o anel mágico a gente puxa, ele fecha. Aí vamos fechar agora a carreira aqui na em cima das 5 correntinhas de início, ó. Aqui, ó. A gente fecha com ponto baixíssimo. Aquele ponto que a gente pega e puxa ele de vez. Pronto. Agora, a gente vai subir 3 correntes. E agora, pra gente fazer a sequência de fechar o fuxiquinho, pra ele ficar todo fechadinho, a gente vai fazer o seguinte. Presta atenção. Ponto alto. Vem aqui. Em cima das 5 correntes, a gente coloca 3. Que agora vai ser pontos altos. Só dá uma enrolada na agulha, viu, gente? Deixa eu fazer de novo. Ó, uma enrolada só na agulha. Ponto alto triplo é 3. Aí, a gente pega, sobe a uma. Não fecha o ponto alto. Aí, vem aqui na segunda. Aí, faz o ponto alto pela metade e agora fecha de vez. Ó, pronto. Isso é pra gente ir fechando o fuxico. O outro lado do fuxico. Vamos lá. Ponto alto pela metade, deixa na agulha. Aí, a gente vai no próximo. Faz o ponto alto e fecha de vez. Prontinho, gente. Aí, agora nós vamos aqui, ó. Não subiu 3 correntes de início. Pra finalizar, a gente bota um ponto baixíssimo aqui, ó. Na terceira correntinha aqui de cima, ó. Eu gosto de fazer essas finalizações, gente, com agulha mais fina. Então, como eu tava com a 4, agora eu vou com a 3. Aqui, ó. Pronto. Aí, a gente vai finalizar. Aí, gente, a gente finaliza. E aqui, a gente vai fazer o arremate, né? Puxa por dentro. Ó. Pronto, meninas. O fuxiquinho tá pronto. Aí. Ó a diferença. Prontinho, fuxico de quiser. Entendeu? Quem tiver fazendo artesanato ou quem quiser divulgar seus trabalhos, crescer seus trabalhos através do Instagram, se vocês quiserem, né, alavancar seus negócios através do Instagram, eu posso deixar o link para vocês de um combo, que é um curso do Encontre Seu Nicho e Mais Seguidores, que é excelente. Vai ajudar vocês a abrir sua mente, a encontrar de fato o que você é bom, vai aperfeiçoar sua visão para você divulgar o seu trabalho através do Instagram. Se você quiser, eu vou deixar o link na descrição do vídeo abaixo ou nos comentários para vocês verem. E vocês vão amar, porque eu indico para vocês esse curso. Eu fiz o curso e é um curso maravilhoso, onde a gente tem um suporte, porque tem cursos que a gente não tem suporte. Esse curso a gente tem suporte, entendeu? Você tem como você tirar suas dúvidas, você não fica sem assistência. E também vai aprender a crescer seu Instagram, se você quiser divulgar seu trabalho e alavancar seu trabalho, seu negócio através do Instagram. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. E vocês podem também deixar o seu comentário nos comentários, que aí a gente vai jogando, esclarecendo as dúvidas de vocês a respeito desse vídeo aqui. Entendeu? Então é isso, gente. Que Deus abençoe abundantemente a vida de vocês. Até o próximo vídeo. Beijos!